Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Mateus, capítulo 7, versículos 15 a 20. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: cuidado com os falsos profetas. Eles vêm até vós vestidos com peles de ovelha, mas por dentro são lobos ferozes. Vós os conhecereis pelos seus frutos. Por acaso se colhem uvas de espinheiros ou figos de urtigas? Assim toda árvore boa produz bons frutos e toda árvore má produz frutos maus. Uma árvore boa não pode dar frutos maus, nem uma árvore má pode produzir frutos bons. Toda árvore que não dá bons frutos é cortada e jogada no fogo. Portanto, pelos seus frutos vós os conhecereis. É uma coisa triste. A mentira, o fingimento, a desonestidade. E é uma tentação que nos ronda bem de perto. E como é importante estarmos mais vigilantes para que esse fingimento não tome conta do nosso coração, das nossas palavras, das nossas atitudes. Nosso Senhor nos pede vigilância, porque efetivamente existem pessoas que produzem frutos muito maus. Aprender a discernir, verificar o que é certo, o que é errado, estar atentos e de nossa parte nunca nos tornarmos árvores más que produzem maus frutos. Mas estar vigilantes, porque perto de nós muitas vezes as pessoas chegam com fingimento, chegam com maldade, com espírito de destruição. Não para julgá-las, mas para ter a necessária prudência. E com esta prudência, nós podemos ajudar também as outras pessoas a crescerem no conhecimento das coisas de Deus. É palavra de vida eterna.